Seja bem-vindo. No programa de hoje falamos do Cine Atlântico. Entretanto, saiba que a Secretaria Regional do Mar e das Pescas, em articulação com as entidades competentes, vai reforçar as medidas de vigilância e fiscalização da comercialização ilegal da venda de chicharro em São Miguel. Tem-se vindo a registar uma economia paralela, causando desregulação do mercado. A vice-presidência do Governo Regional dos Açores, através da Direção Regional das Comunidades, promove o programa Escola de Integração, um ciclo de sessões que pretendem dar a conhecer o percurso de vida dos imigrantes inseridos na sociedade açoriana, com um testemunho na primeira pessoa, aos alunos do terceiro ciclo das escolas de São Miguel, Terceira e Faial, durante os meses de novembro e dezembro. Participam 10 cidadãos estrangeiros, naturais de Cabo Verde, Espanha, Brasil, Estónia, Itália, França e Ucrânia. O Cine Clube da Ilha Terceira abre novamente portas ao cinema português através da iniciativa Cine Atlântico. Desde 2016, a dar destaque ao melhor da produção cinematográfica em Portugal, promovendo a sétima arte e os seus realizadores. Durante 3 dias, a Sala de Cinema da Recreio dos Artistas acolheu a 6ª edição do Cine Atlântico, depois de uma paragem forçada devido à pandemia. O relembrar das doces memórias desta iniciativa foi o tema em destaque, onde o cinema português contemporâneo continua a ser a grande aposta. Com grande saudade e com uma doce memória dos Cine Atlânticos passados, que nós retomamos esta 6ª edição, depois de um ano e meio de interregno. O Cine Atlântico pretende ser um espaço onde o cinema português de excelência se mostra. O tema são doces memórias. No fundo, pegando um bocadinho no filme das doces do Bem Bom, que é o filme que abre o ciclo. E depois, por outro lado, era recuperar um ano em que, pronto, o Cine Atlântico teve parado, não é? Por causa da pandemia, tivemos praticamente com as nossas vidas paradas, e é um pouco recuperar as memórias dos anos 80 e de um certo Portugal em mudança. E por outro lado, também dar a oportunidade a mostrar filmes, e nesta programação insisti muito em que a maior parte dos filmes que aqui são apresentados são feitos por mulheres. Portanto, esta é a ideia base, digamos, da programação. Há 2 anos, a exibição do filme Variações foi um sucesso. Este ano, o Bem Bom teve o mesmo impacto. Uma programação capaz de cativar todos os gostos, com uma sala que expressa a grande adesão do público terceirense. Começamos pelo Bem Bom, que é um filme que está, que se pode dizer uma palavra, vou utilizar uma palavra em inglês, mainstream, pronto, que é feito para todos os públicos e que recorda, pronto, uma banda que foi um dos grandes sucessos, mas ao mesmo tempo, além de ter sido um grande sucesso musical, mudou muitas mentalidades em Portugal nos anos 80, pronto, até chegarmos quase ao mais radical do cinema, a fechar com o Pedro Costa e com o filme da Valentina Valerio. Portanto, há aqui uma série de opções, pronto, estamos na onda do documentário, também recuperamos as memórias da Guerra do Império, no documentário Visões do Império, recuperamos, por exemplo, também o pós-25 de Abril, através do filme do Zé Pedro Costa, não é? Do Zé Mário Costa, e portanto há aqui uma série de filmes que, no fundo, fazem uma leitura e interagem uns com os outros no que diz respeito às memórias, e às memórias de um Portugal recente e que ainda hoje mexe connosco. Acima de tudo, há que olhar para o potencial da produção cinematográfica portuguesa. Portugal tem bons cineastas, tem bons realizadores, tem bons atores, tem boas histórias para contar, tem boas narrativas para dar a conhecer, e o nosso papel acaba por ser este, de mostrar aquilo que melhor se faz a nível de cinema em Portugal.
Conseguir cativar mais público para as salas de cinema é fundamental, neste caso passando pela valorização do cinema português, que tem vindo a evoluir. É necessário continuar a produzir mais e melhor, com temas que possam despertar a atenção da geração atual. Às vezes eu acho que falta um bocadinho olhar um pouco mais para a nossa realidade, não é? Acho que se calhar ainda há espaço para ver filmes de mais géneros, não é? Pronto, o ano passado afirmou-se o Listen, que é um filme, como vocês chamam, que foi feito em Inglaterra sobre um caso português, mas existem muitos casos, existem crimes, existem investigações jornalísticas, existem processos em tribunal, portanto, temos uma história variadíssima, temos bons romances também, portanto, temos muitíssimas fontes de inspiração. Talvez precisamos de mais dinheiro, obviamente, mas isso, na generalidade, somos um mercado pequeno e, portanto, digamos, rentabilizar um filme português é difícil. Mas precisamos, sobretudo, se calhar, olhar um bocadinho mais para as nossas histórias, para a nossa realidade, quer passada, quer atual. Porque também, na verdade, existe algum preconceito da grande maioria dos espectadores portugueses em relação aos filmes, que acham que os filmes são todos chatos, são todos iguais aos filmes de Manuel de Oliveira, sendo que eu acho que os filmes de Manuel de Oliveira não são chatos, são Manuel de Oliveira, pronto. Mas acho que há um certo preconceito. E às vezes há filmes muito bons que as pessoas não vão porque, enfim, o filme português é chato, é um bocadinho teatral e tal, mas pronto, mas assenta muitas vezes na palavra, no trabalho dos atores, e portanto é um cinema único também e que tem sobretudo uma grande afirmação internacional nos festivais. Mas afinal de contas, qual a importância do cinema nos dias de hoje? É um retrato da nossa sociedade, não é? Ainda pode ser mais, é isso, o cinema ainda pode ser mais, é uma viagem, digamos, mesmo ao nível do cinema internacional, não é? Permite-nos, o cinema permite-nos viajar pelo mundo inteiro e perceber todas as grandes questões contemporâneas, nomeadamente aquela que é neste momento falado, que é a grande preocupação ambiental, não é? Para além da organização deste evento, o Cineclube da Ilha Terceira tem várias iniciativas a decorrer ao longo do ano. O Cineclube tem vários projetos a decorrer. O mais regular deles todos é o Cinema da Minha Vida, que acontece 3 domingos por cada mês, aos domingos às 6 da tarde, uma iniciativa com o apoio da Câmara de Angra do Heroísmo, para tornar esta sala uma sala de cinema de qualidade, cinema de alternativa. Nós temos no Centro Cultural um cinema regular de Hollywood, que é o cinema que está mais na moda, junto dos jovens e vá, a nível global. E aqui na Recreio dos Artistas, aos domingos, às 6 horas, nós temos cinema de autor, cinema de qualidade, cinema que pretende celebrar o cinema como sétima arte. Também temos projetos juntos dos jovens, temos exibições de cinema junto das escolas. Nós estamos neste momento no desenvolvimento de um projeto que será um embrião do Plano Regional de Cinema, adaptado desde o pré-escolar, primeiro ciclo, segundo ciclo, terceiro ciclo e secundário, para criarmos um catálogo de cinema que os professores e os pais e educadores possam apresentar aos seus filhos, como forma de, acima de tudo, de os educar para a arte através do cinema. A acontecer desde 2016, o Cine Atlântico trouxe de 12 a 4 de novembro a Angra do Heroísmo, uma seleção de filmes que traduz o melhor da produção cinematográfica portuguesa da atualidade. E antes de terminarmos, fique com a habitual sugestão. No dia 20 de novembro, pelas 14h30, decorre na Associação Cultural de Porto Judeu o workshop Vamos Falar Sobre Ansiedade, Conhecer para Descomplicar, com a presença da psicóloga Flávia Bessa. As inscrições são gratuitas, mas obrigatórias através da associação. É assim que me despeço por hoje. Até amanhã.